criança é o momento mais bonito e especial que uma mãe e um pai podem ter. E fotografar esse momento é a possibilidade que a gente tem de eternizar a coisa mais pura que existe no mundo, que é os primeiros dias de um bebê, de uma criança recém-nascida. Eu acho que é o momento onde a gente mais consegue se aproximar de Deus pela pureza que eles vêm para o mundo e vêm para as nossas mãos, nos forçando não só a ter que criá-los e educá-los, mas também a melhorarmos como pessoa, como ser humano. Bom, por que eu escolhi o Daniel Viana? Já tem um tempo que eu conheço o trabalho dele e eu o contrato para registrar todos os meus momentos especiais, particulares e também na empresa que eu trabalho. O fotógrafo, para mim, ele é muito importante porque, através de uma lente, ele consegue registrar e tornar imortal um momento único e especial. Então, o fotógrafo tem que ter sensibilidade e confiança. E eu confio muito no trabalho dele, porque todos os momentos que eu vou rever as minhas fotos, eu consigo sentir a emoção daquele momento. Então, por isso, eu contrato ele pela sensibilidade que ele tem ao registrar cada momento especial para mim. Sou fotógrafo aqui na região de Florianópolis há 14 anos, no ramo de casamento, 15 anos e festas infantis. Nos últimos 5 anos, estou focando bastante no ramo infantil da fotografia. Por que disso? Há 5 anos nasceu meu primeiro filho, João, e na sequência veio meu segundo filho, Pedrinho. E juntando esse momento da minha vida com a fotografia e com alguns cursos que eu fazia, palestras e congressos que eu participei, eu conheci a fotografia newborn há exatamente 5 anos atrás, quando minha esposa estava grávida. E naquele momento acendeu uma fagulha dentro de mim que me dizia alguma coisa que eu tinha que entrar nesse ramo. Naquele momento eu não dei muita atenção, continuei fazendo os eventos infantis como eu fazia aqui na região, só que começaram a me pedir, fazer ensaio newborn, falar: ah, Daniel, você faz. Só que como eu não tinha feito nenhum curso e tinha visto que era uma coisa bem específica, eu acabei indo atrás e me aprimorando. Fiz alguns cursos com alguns fotógrafos renomados no país de fotografia newborn para poder oferecer o serviço. Porque não basta só pegar a câmera e sair clicando a criança de qualquer maneira. Tem todo um preparo, todo um cuidado que tem que ter antes, durante e depois do ensaio para ter toda a segurança, tanto para a criança quanto para a gente poder ter a segurança de manuseio da criança. Então são várias técnicas que a gente foi adquirindo durante vários cursos. Inclusive, uma coisa que a gente não pode fazer é parar de fazer curso, porque sempre tem inovações, enfim. E nesse processo a gente acabou aprendendo e conquistando alguns clientes. Estamos crescendo cada vez mais nesse ramo da fotografia aqui em Florianópolis. A minha esposa me auxilia bastante, dá toda a credibilidade pela questão de que nesse ramo 99% dos fotógrafos são mulheres e as clientes ficam um pouco receosas por ser um homem, não ter o trato com a criança e tal, mas antes de ter filhos, eu cuidei bastante de irmãos meus, então a gente acaba tendo trato, tanto é que sou fotógrafo de infantil há bastante tempo aqui na região e as pessoas me reconhecem pelo meu carisma, atenção com as crianças e todo esse envolvimento. E a fotografia newborn veio para complementar isso tudo. E claro, eu não podia conseguir fazer esse serviço sem a minha esposa, né? Que é ela que dá todo o suporte para mim, com a criança, para me auxilia para entregar a criança para a mãe, para pegar a criança da mãe, no posicionamento da criança, entre outras coisas. E o ponto que a gente acha muito importante, tanto eu quanto a minha esposa, é trazer todo o carinho, atenção, para que o serviço seja bem executado e a gente consiga ter o resultado final como você merece. Obrigado a todos que acreditaram no meu trabalho nesses 14 anos e convido a você que não nos conhece ainda a vir prestigiar nosso estúdio. Um grande abraço e até mais!